Olá, galera fit, tudo saudável por aí? No vídeo de hoje eu mostro como você pode preencher a sua lista de supermercado para que não falte nenhum item da sua dieta durante a semana. Vamos conferir. Essa daqui é a lista de compras da semana. Eu vou deixar disponibilizado lá no Facebook, na página Eric Emagrecendo Dieta Cíclica, para que você possa baixar. Com ela é muito mais fácil você colocar quais são os itens da sua dieta, quanto que você vai pagar, né, o valor estimado, e principalmente a quantidade. Cabe mais ou menos, eu acho, com 50 itens aqui, e eu vou te ensinar agora uma maneira de preencher que facilitará as suas compras. Para fazer a sua lista de compras da semana, você já tem que ter o seu cardápio pronto. Esse daqui é o meu de segunda-feira, esse daqui é dia de low carb, e aqui eu tenho todos os itens. Por exemplo, no café da manhã eu tenho pão integral, que é uma fatia, leite magro, que é um copo, sardinha e requeijão caseiro. Então aqui, como eu tinha mostrado no vídeo anterior para vocês, como montar, né, a dieta, aqui tem o total, né, de calorias, proteínas, carboidratos e lipídios. Como que eu faço para poder não me perder e não faltar nenhum item da dieta? Por exemplo, eu vou pegar o leite magro, é um copo, então eu pego uma lista. Então, por exemplo, nem aqui no caso de leite, é um copo, então eu venho e faço tipo um risquinho. Aí eu vou ter que consumir leite novamente aqui no lanche da tarde. Aí eu pego de novo, por exemplo, aqui tá o leite, é mais um copo. Então eu vou lá, coloco mais um copo. No caso do frango aqui, eu vou consumir no lanche da tarde também 120 gramas. Então eu pego no frango aqui e coloco 120 gramas. Pronto, coloco uma vírgula. A próxima vez que tiver um outro frango, eu vou colocando aqui e vou anotando. Aqui também eu vou fazer com tomate, com pão integral que já tinha lá em cima também, com maracujá. No caso do jantar vai ter mais carne de frango, então vai ser mais 120 gramas. E você vai anotando. Parece meio rústico, parece um pouco trabalhoso, mas no final acaba dando certo e vai facilitar muito as suas compras. Aqui na ceia também eu tenho leite, banana e proteína de soja, que ela é isolada. Então mais um copo de leite. No meu dia, eu consumo 3 copos todos os dias de leite. E a proteína de soja aqui, eu vou consumir 33 gramas, que é o PIS, né? Que é a proteína isolada de soja. Então, eu venho aqui e coloco 33, que é referente a 33 gramas. Pronto. E essa foi a minha lista, né? Só que eu mostrei alguns itens aqui, 3 itens, do meu dia de segunda-feira. Então, eu vou fazer isso com todos os itens que compõem a minha dieta até chegar no domingo. Depois que você anotou todas as quantidades que você vai precisar da sua semana de cada item, no meu caso aqui o leite, você vai somar. Aqui são os copos. Então aqui são 5, 10, 15, 20, 21 copos que eu vou precisar na minha semana. Cada copo, ele tem 200 ml. Então eu sei que 1 litro de leite, ele tem, é referente a 5 copos. Vou ter que comprar 5 unidades de leite para minha semana. Agora eu vou mostrar minha lista de compras da semana e vai facilitar bastante para vocês como exemplo. Por exemplo, do pão integral. Eu vou utilizar na minha semana 12 fatias. Eu sei que um pacote já é referente a essas 12 fatias. Então eu vou lá no mercado e vou comprar somente 1 unidade para minha semana. É bom porque assim não estraga, não tem desperdício e também eu não vou ficar com nenhuma fatia faltando. No caso da sardinha, são 150 gramas. Mussarela, 370 gramas. Ovos são 16 unidades. Então, assim, eu não posso comprar somente aquela cartelinha com 12. Então, eu compro a cartelinha com 30, 36 e deixo para a próxima semana, quando eu for comprar, comprando menos na semana posterior. No caso de fígado, 0,5 kg. No caso do frango, é 1,5 kg. Pescada, salmão ou qualquer outro tipo de peixe, são 150 gramas. No caso do leite, que eu usei como exemplo, aqui, olha, são 5 unidades que eu tenho que comprar, que é referente a 21 copos. Vai ficar sobrando 4 copos? Vai. Então, eu deixo para a próxima semana ou então a minha família acaba consumindo. No caso, o requeijão é 1 unidade, porque eu só vou usar 3 colheres, ou então eu faço o requeijão caseiro com ricota. No caso de atum, são 150 gramas, que tanto eu posso comprar ele em natura e fazer, ou então eu compro ele em lata. Lembrando que tanto o atum quanto a sardinha, se você for consumir em lata, você tem que ver o peso dele drenado, porque você vai tirar, lógico, tanto a água quanto o óleo dele. Então, tem que ser a quantidade dele drenada.
carne suína 240 gramas, proteína de soja texturizada, que eu vou usar como no jantar, né, como mistura, são 200 gramas. Proteína de arroz é o meu suplemento, então eu vou usar 210 gramas durante a semana, que eu uso 30 gramas por dia. Proteína isolada de soja, são 231 gramas, que eu uso 33 gramas na minha ceia. Pão francês, são 2 unidades, aí eu não compro no mercado, eu compro na padaria, que eu vou consumir na quinta e no domingo, então no domingo e na quinta-feira de manhã, então é o único item que eu acabo não comprando no mercado também. Gelatina é meio pacote, então meio pacote fica para outra semana. No arroz, são 80 gramas. Se caso eu tiver o integral aqui em casa, eu consumo o integral. Ou então eu faço branco mesmo e adiciono linhaça, chia, ou então qualquer outro grão, aveia. Laranja, 1 unidade apenas. 300 gramas de alface, 620 gramas de tomate, 100 gramas de quiabo, 100 gramas de berinjela, 210 gramas de maçã, 200 gramas de mandioquinha, 100 gramas de goiaba, 240 gramas de morango, 200 gramas de chuchu, 30 gramas de maracujá, 100 gramas de abóbora, 2 unidades de banana, então eu já sei que não preciso comprar uma penca de banana, vamos dizer assim, 270 gramas de mamão, 130 gramas de espinafre, 250 gramas de cebola, 200 gramas de uva, 400 gramas de couve. Couve é mais complicado, porque assim, o que acaba sobrando do couve que eu compro, eu faço aqueles gelinhos de couve pro suco verde, então também não tem desperdício, porque é muito complicado você assim quantificar o couve quando você vai comprar ele na unidade, né? Aqui são 130 gramas de cenoura, 100 gramas de mandioca, 150 gramas de beterraba, 100 gramas de limão, 100 gramas de vagem, 70 gramas de pera, 100 gramas de brócolis e 240 gramas de mix de legumes da feira, que são aqueles pacotinhos que normalmente o feirante já deixa com brócolis, cenoura, repolho, essas coisas assim, já tudo cortadinho. Aí eu compro 3 unidades, porque aí eu acabo consumindo aqui também para fazer para minha família. Então você vê que assim, toda essa organização aqui vai me facilitar muito, porque eu só imprimo essa lista e levo pro mercado. Lógico, quando você vai pesar, por exemplo, aqui, a laranja é mais fácil, porque só uma unidade, né? Mas quando você vai pesar 210 gramas de maçã, nunca dá certinho, então eu sempre acabo excedendo um pouquinho, mas todo mercado tem aquela balança para que você consiga ver a quantidade que você tá levando, então eu pego mais ou menos umas 3, 4 maçãs, peso e vejo mais ou menos essa quantidade aqui. Para pesar os alimentos durante as minhas refeições, eu utilizo essa balança aqui. Eu paguei R$ 32,90 numa loja aqui do meu bairro. E ela é muito prática. Essa segunda balança que eu tenho, essa daqui foi a melhor que eu utilizei, assim, porque ela é muito precisa. Aqui, por exemplo, ó, no caso da laranja que eu vou usar por unidade. Mas se caso fosse por peso, só colocar aqui, né, como qualquer outra balança. E vai dar a quantidade aqui de peso. Se caso não fosse por unidade e sim por peso, eu teria que cortar. Então, eu colocaria um pratinho. Nesse caso aqui, esse pratinho tem 87 gramas. Então, para saber certinho o valor do alimento, é só apertar aqui, ó, esse botão que é tara. E ele vai zerar. Por quê? Porque ele vai ficar negativo, ó, o peso do potinho. Aí sim, eu posso colocar o meu alimento aqui dentro e saber que o peso dele está certinho. São 156 gramas, no caso aqui, da laranja. Levar uma lista assim para o supermercado facilita bastante as nossas compras. No próximo vídeo, eu vou mostrar para vocês a minha ida ao supermercado. Então, se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo para ajudar na divulgação. Fiquem com Deus e não se esqueçam, juntas somos mais fortes.